Foi esse time de São João ganhou de 10? Foi esse de preto ganhou de 10 do outro lá? Olha o aviãozinho lá, vai pousar. Quem vai abrir para ele? João. Pedro. Golaço, golaço. Ah. Não foi, não foi. Esse não foi. Esse aí ele errou. Esse aí ele errou. Divertido, hein? O juiz é engraçado, hein? Não dá pra ver, mas o menino de preto tá no chão, acho, né? Quem quer no chão? Furlan? Vai lá ver, amor. Ah, levantou, levantou.
Levantou, amor. Expulsou? Capitão ainda. Quem tá no chão, nós? Pedro, da moça. Pedro. Passa lá, olha lá, ela já desceu lá. Ele lá, já lá. Tá machucado. Olha lá, lá na lambrada. Porque ele já tá machucado. Deixa eu ver. É, eu tô com a cooperativa e daqui de São Paulo. Vinder! Não, Vinder! Ei! Tá perdendo, ele tá perdendo, ele vai entrar na fila. Bate, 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 bate! Bate, caralho! Aê! Aê, Vini! Olha lá o meio de campo, olha o campo lá, ó!
estão perdendo, eles vão querer tumultuar, ué. Tem jeito, né? Quem foi o nosso placar que você falou lá? Não, 3-1. Você falou? Mas não foi isso que eu digitei, então. Foi? Será? É 15 ou 20? Não pode. Qual que é o Crispim? Mas quem que vai pra posição dele agora? Tem reserva pra ele? O Pedro não joga lá. O Pedro não joga lá. Sim. É, concordo. E esse time aí de... Esse time aí tem uns moleque bom de bola, né? Joga direitinho também. Eu já começo a mandar a bola pro mato. Mas não é? Aqui tá 14. Como é que chama o menino? Ei, Gabriel! Perdi o placar. Tá
Perigoso não é machucar, né? Já tá. Não, tem que se levar amarelo. Mas ele tá amarelado? Não, vai levar, né? Oi? Pelo menos o horário bateu, né, amor? Dali é falta perigosa, hein? Olha lá o fera, olha lá. Olha lá, amor, ó. Quem tá entrando, ó? A cria. No meu aqui falta 2 minutos. 1 minuto, mas não sei lá. Aqui eles não costumam dar muito acréscimo, não. Vamos ver hoje. E bom que nós não vamos pegar a pista escura. Né, amor? Vai pegar a pista escura. Quer ver o juiz apitar? O que falou? Acabou mesmo. Mas já cresce. Parou. É. Deus abençoe.
Aí o Pedro tem que jogar assim, ó. Entendeu? Disputar a bola daí em cima. O que foi? Já acabou!